Parece algum dia, quebrasse as maquiagens dela, amor. Tu quebrasse as maquiagens dela, Isadora. Amor, deu isso aí agora, tá? Quebrasse todas as maquiagens dela, nem tinha necessidade de fazer isso. O pneu nem. Ela nem chegou a furar o pneu, só esvaziou. Ele vai ter que pagar. Ela ficou louco. Os dois estão numa treta enorme, tá? Isadora tentou furar o pneu do carro do Flávio. Não sei. E ele quebrou as maquiagens, invadiu o quarto dela e quebrou as maquiagens dela. Tá uma guerra. Nossa, que infantilidade, Isadora, se esconder. Parece duas crianças. Duas crianças. Não, me admiro mais ainda do Flávio. Tipo, olha o tamanho, você vai ser pai. Você vai ser pai e vocês estão tretando. Tá bom, que eu sei que ela mexeu no seu carro. Tipo, quando você viu que ela ia mexer no carro dele? Eu pensei pra ela que uma coisa que ele ia ficar puto era mexer no carro dele. Aí ele foi lá. Aí que ela faz. Aí você foi lá e fez o quê? Quebrei as maquiagens dela, com gosto. E vou lá e quebro mais, né? Vocês entenderam a treta que tá acontecendo aqui na Pink House? Flávio e Isa declararam guerra. É isso mesmo, Duda. Declararam guerra. Mano, vamos procurar ela, vamos trocar uma ideia com ela. Só nós duas. Vocês ficam aqui, vocês são homens, você quer levar a câmera que o vídeo é seu, mas eu tomei conta, né? E agora, por onde que ela foi? Se ela tá lá pela rua. Pelo amor de Deus. Essas coisas, assim, se não forem gravadas, não, ninguém acredita. Ninguém acredita. Dentro do sofá, mas ali eu já olhei, ela não tá. Mano, como é que tá isso? Onde é que essa guria se enfiou? Começou a dar uma aqui. Tá aqui, gente! Shhh, meu Deus! Olha aqui, gente! Por que você tá escondida? Você tá com medo? Não, porque eu tô com medo, Isadora. Então, por que você se escondeu? Eu acho que tá com medo. Eu acho que ela tá com medo. Eu acho que ela tá. Ela viu que mexer no carro foi. Ela aprontou. Se ela tá escondida, ela aprontou alguma coisa. O que que tá aprontando aí, Isadora? Isadora, o que você aprontou? A cara dela, gente, já diz tudo. Olha ali. A cara do deboche. O que você aprontou, Isadora? O que que tá aprontando aí? Cara, eu conheço a Isadora. Eu conheço. Ela não ia estar esse tempo todo ali. Ela não ia estar esse tempo todo escondida ali sem ter aprontado alguma coisa. Isadora, o que que você tá aprontando? Tá, porque tu não sai com medo dos medos. É? Medo de quê? Cara, quem ficou com medo agora? Eu tô até tremendo, tá? Porque se ela tá ali. Gente, olha aqui. É real, tá? Mano. Vem cá, sai daí, vem aqui com a gente. Quer que eu vá te buscar? Quer. Ela tá com medo. Tá com medo, se aprontou. Oh. Cara, vamos lá, Duda. Ai, vai na frente. Vai na frente. Você vê? Ela vai vir. Mano. Vamos rápido. Ó, eu preciso sair, gente. Rapidez. Ó, eu preciso sair. E você vai ter que jurar pra mim que não vai fazer nada de errado. Tipo, você jura? Promete? Promete? Jura de dedinho? Um jurê de dedinho. Ó, Duda, você vai ficar responsável por eles, hein? Por favor. Os dois. E você vai ficar responsável? Galera, jura com a tua mãe. Jura de dedinho. Jura. Ah, é assim, eu tava assim. Ah, Isadora. Não. Sim. Olha aqui. Não, ela tava cruzando. Isadora, agora é a hora. O que que você tá escondendo? O que que você fez? Mano. Pelo amor de... Não fiz, mas eu vou fazer. Cara, você não vai... Mano, você não vai fazer nada. Por favor. Gente, eu preciso sair. Deixa eu falar com o Fabinho. Fabinho. Vem cá, Flávio, vem cá os dois. Vem cá os dois. Vem cá os dois. Vocês são irmãos e é muito mais forte isso do que uma maquiagem quebrada e um pneu furado. Tá, vem cá. Ó, eu vou sair. Cadê ela? Vem cá, um do lado do outro. Ui, me machuquei aqui. Ó, eu vou sair e eu preciso muito que vocês fiquem na paz. Uhum. Se jura? Prometam? Então, não, tem que prometer real, que eu vou ficar sozinha com vocês. Aí quando eu tava sair. Vocês juram? Aqui, ó. Isadora. Isa, olha aqui. Flávio e Isa, vocês prometem? Prometemos. Então tá bom. Gente, Vanessa e Fabinho estão saindo. Tô até nervosa aqui, porque eu tô. Vai ser frescura, Flávio. Daqui a pouco tá aí. Tá bom. Eu não quero ter gostoso pra nós. Gente. Olá, Flávio e Isa, cadê o Fábio? Cadê o Flávio, Isadora? Olha aqui. Prometeste pra tua mãe que vocês iam ficar de boa. Então não é que. Nada pra ninguém. Não, tu prometeu, Isadora. Prometei, tá? Agora sem treta vocês dois, pelo menos até ele chegar. Tu vai me queimar? Não. Olha aqui. Olha aqui pra mim que não tá planejando nada, né? Não. Prometeste pra tua mãe. Prometi nada. Não, prometeu pra tua mãe. Prometeu. E agora, pelo menos até ele chegar, fica vocês dois de boa, porque eu não vou conseguir separar vocês, tá bom? Fica aqui no teu cantinho, eu vou lá falar com o Flávio. Ele vai ficar lá no dele, tá bom? Isadora, para de fazer isso. Cara, tu tá... Vai esquimar? Tá muito vingativa, Isadora. Tens que ser menos escorpiana, tá? Tá muito vingativa com tudo. Vou lá ver onde é que o Flávio tá, pra ele ficar lá no canto dele. Vocês dois nem se enxergar, porque tá difícil vocês dois, hein? Tá difícil conviver com vocês. Vou fixar.
A Dora tá só aqui pensando em alguma coisa pra ela fazer. O que, que é isso? É o celular do Flávio. Dá 15, Dora. Vocês vão abrir. Ah, tá. Gente, ela vai lá entregar o celular pra ele. Quem que faz? Isadora, para. Não faz isso. Isadora, para, dá a chave pra mim. Dá a chave. Isadora, dá a chave pra mim, Isadora. Vocês vão começar com isso de novo? Isadora, dá o celular dele. Dá o celular dele. Cara, ela trancou, o Flávio vai quebrar tudo dentro de casa, gente. Ele só, a Isadora só esperou o Fabinho e a Vanessa sair. Para, dá aqui, Isadora, dá a chave. Mano, dá a chave, Isadora. Dá a chave pra mim, dá a chave pra mim, deu. Duda, quanto senha? Tu acha que ele vai te passar a senha do celular dele? Ele não falou, eu vou pegar o telefone dela. Vou, é o que eu tô tentando fazer, dá aqui. Duda, com licença. Dá a chave e o celular. Para, vocês dois. Não, eu vou ligar pra tua mãe, vou ligar. Eles estão perto ainda, eu vou ligar. Quanto senha? Cara, que peste. Dá a chave, Isadora, dá a chave. Duda. Deu, tá passando os limites de vocês dois. Coloca não, eu não vou botar senha nada. Eu não vou colocar senha, dá o celular e dá a chave. Duda. Isadora, deu. Vou derrubar. Tu te prepara quando tu abrir o quarto, sabe o que vai acontecer, né? Tô nem aí. Não, dá aqui, Isadora. Duda? Dá a chave, cadê a chave? Ela, amor, eu não... Ela escondeu a chave, tá? Ela escondeu a chave. Eu não sei onde é que tá. Não tá na mão dela, coloca tá nada. Coloca a senha, Duda. Coloca, dá o celular. Coloca, não, coloca não, eu não vou ali. Colocar senha, nada. Oi, Isadora! Dá essa porra aqui, cara. Ô, amor. Ai, eu quase caí aqui. Para, amor, eu não tenho nada a ver com isso. Eu não sei onde é que tá a chave, ela escondeu. Eu vou quebrar aquela porta, mano. Não é, fala outra senha. Dora, se eu sair, eu vou te massacrar. Fala que é outra senha. Tu te prepara pra hora que ele sair, tá? Te prepara. Ô, amor, para, tu vai quebrar a porta. Eu vou ligar, eu vou lá ligar pra tua mãe e pro teu pai. Ô, Isadora, dá a chave. Dá pelo menos a chave pra mim, por favor. Dá o celular, eu não vou abrir. Eu não vou abrir pra ele. Dá o celular, ela vai bloquear o teu celular, amor. Ela tá tentando as senhas, tudo, tá? Saiu. Para! Meu Deus, gente, ele vai quebrar tudo. Vamos lá abrir o quarto. Vai lá abrir o quarto. Isadora, tu vai arrumar coisa pra tua cabeça, tá, Isadora? Não tem que chutar assim. Olha aqui pra mim. Vamos lá, deixa eu pensar não. Uma hora tu vai ter que abrir a porta do quarto. Dá a chave pra mim, Isadora, por favor. Não, tu não. Dá aqui o celular. Dá o celular, Isadora. Cara, ela descobriu a senha dele. Isadora, dá a chave. Dá a chave pra mim, eu não vou abrir a porta. Claro, não joga nada, porque senão eu vou entrar. Não joga nada. Amor, ela fez a senha do teu celular, tá? E eu não foi aqui, ela. Ó, na galeria. O que tu vai fazer, minha filha? Você vai entrar no zap. É, filha, tu vai tomar uma surra, mano. Para. Tudo, mano. Ó, amor. No zap? Pega a porta. Isadora, eu não sei. Dela, a chave não tá na mão dela. Tá na mão dela, mano. Tá, daqui. Isadora, dá a chave pra mim. Eu vou lá ligar pra tua mãe e pro teu pai. Eu vou lá ligar. Isadora, tu vai tomar uma surra. Gente, eu vou lá pegar o celular que eu vou ligar. Vocês dois estão se passando já. Gente, acabei de ligar pra Vanessa e pro Fabinho, eles já estão vindo correndo pra casa, porque esses dois, eles prometeram que iam parar de brigar. E olha lá a Isadora provocando na janela. Gente, sério, não aguento mais esses dois, olha aqui. Isadora, dá a chave e dá o celular, deu. A tua mãe e teu pai vão chegar, vai lá abrir a porta pra ele. Vai lá, Isadora. É sério, a tua mãe e teu pai vão chegar e tu vai ver. Eles vão abrir a porta e vai ser pior pra ti, é melhor tu ir lá agora? Não, deixa ele ficar mais puto. Isadora, dá o celular dele, é sério. O que que tá vendo daqui? Gente, ela bloqueou o celular dele. Ele vai te matar, tá? Olha aqui. Ela bloqueou. Isadora, vem. Dá a chave. Deu. Vamos acabar com isso. Deu. Vamos lá. Gente, vou lá abrir a porta. Vem. Vem, Isadora. Vem. A tua mãe e teu pai vão chegar. Eles vão abrir a porta pra ele e vai ser pior pra ti. Vem, traz. Tu tá escutando, né? Vem, traz o celular. Ela bloqueou o celular, tá? Gente, ela bloqueou o negócio do celular. Vai sobrar pra ti. Vem. Vamos lá abrir a porta. Gente, ela vai lá abrir a porta agora. Vem.